Nenê? Tanto de galinha, né, vovó? Tanto de galinha, né? Ia. Minha mãe também. Só a galinha só? É tudo. Gente, olha o que eu achei. Você achou? Você pegou o pintinho, né? A mamãe dele tá ali, ó. Olha ali. Tem outro aqui, ó. Aqui parece um patinho. Qual? Eu ia pegar aqui, mas... Ah, foi. Não deu tempo, não? Viu? Dois tucanos? Que lindo! Nossa! Agora eu vou pegar o pintinho. Não consegui pegar o pintinho, mas depois eu mostro pra vocês e pego. Já trocamos de roupa, já nos despertamos. E agora a gente tá indo aonde, Sofia? Vem cá pra falar pro pessoal. Nos porcos. Endoidou querendo ver os porcos. Para, gente, esse aqui é meu primo Cauã. Oi, gente. Vocês já devem me conhecer por alguns vídeos aí. No canal da minha mãe, né? E aí, Cauã, como é que você tá? Eu estou bem, e você, Dora? Tô bem. E você, Sofia? Eu também tô bem. Tá com a roupa da Aline. E aqui na roça tá um mato, gente, por conta da chuva agora. É, olha aqui, tudo verdinho. Tudo muito verdinho e tá um chuvão, né, Dora? Chuvão. E lá em casa, gente, também tá chovendo. Mas, gente, não tinha nenhuma grama lá no quintal, né? Uhum. Aí, por causa da chuva, já tá cheio de grama, cheio de mato. Então, gente, a gente vai mostrar um pouquinho aqui da roça, né? De Tia Zá aqui pra vocês. E bora pro vídeo. Que? Lili? Gente, Lili, ela ganhou uma coleira. E tem o nome e o telefone ainda. É. Pra quando perder, né? Não tá precisando fazer uns lá pra de casa, gente. É. Mas uma coisa, eu pensei assim... Uai, se o Banzé fugir, ninguém vai querer pegar na coleira dele pra ele poder ver o número do telefone, não, porque ele é bravo. O desbanzé já vai estar mordendo as canelas. Gente, encheu toda o feijão. Tá feijão. Alagado. Sim. Tá boiando. Deu uma boia. Aí eu vai precisar de uma boia pra sair de lá, só se for. Tá muito cheio. E falando em boia, eu tenho uma boia. Nossa, eu não tinha. De tartaruga? De tartaruga. Ele viu o vídeo. É, né, gente? Tem que assistir os vídeos do canal. É. O rio é por causa da chuva também, né? É. Que a chuva vai enchendo o rio e o rio acaba... É, transbordando. Uhum. Oi, mãe. Oi, gente. Paz do Senhor. Você foi lá no rio, Cauã? Tá muito cheio? Tá. A água tá baixando, tá pichando. Você tava chegando lá em casa. Você é besta? Tava chegando lá em casa. Agora baixou. Nós temos que ir lá mostrar, né, Dora? Aham. Uhum. Como que tá lá? Grava nós aqui. Olha os três primos. Uma coisa. Esqueci minha blusa lá de casa. E eu tô com a blusa de quem?
De quem? Minha, gente. Vocês acreditam que minha blusa tá servindo, Isadora? Eu só dobrei um pouquinho, né, Dora? Aham, mas a blusa que eu tava, eu só trouxe a que eu vim ontem e a de dormir. Aí eu não tinha outra blusa pra ficar. Eu trouxe o short, mas não trouxe a blusa. Você esqueceu, né? Esqueci a blusa. E cadê as botas? Vocês precisam calçar, olha lá. Cauã já tá de bota. Eu? Por quê? Pra proteger, né? Cauã é uma segurança. Vai lá calçar a sua. Sofia já foi calçar dela. Sofia correu lá e foi calçar. Vai lá. Vou tirar esse negocinho aqui. Guarda. Você não trouxe a meia? Não. Eu já tinha olhado se não tinha bicho, gente. E eu já tô caminhando, Sofia. Cauã já tá cabelo, ó. Olha lá. Ó, tô gravando pros dois canais aqui, gente. Vocês não tá entendendo, não. Aqui é assim. Daí o chinelo seu que eu vou guardar lá. Vamos lá, hein? Calça botina. Bora. A gente pode agora tem bezerro depois. Depois você pode ir lá, tá? A bezerrinha. Olha a gracinha, gente. Deixa eu ver se eu consigo pegar nela. Bezerrinha. Olha que linda. E vai Dora querer lisar a bezerrinha. Vocês acham de nós comprar uma bezerrinha lá pra casa, gente? É. Depois vai virar vaquinha. Olha, gente. Que linda. Malhadinha. Uhum. E a mãe? Não pensa que não tá aqui, não. Aqui, ó. A mãe dela aqui. De olho. Tá de zóio lá, ó. Bem que ela não tá de zóio, não. Ela tá dormindo. Vem aqui. Você tem coragem de pegar um boi? Tem por aí, eu tenho um monte. Olha que linda. Eu vou embora. E eu vou. Tem mais vaca aqui também, gente, ó. Uma preta, outra aqui. E a branca. Tá aqui. A gente vê o nome. E é o galinho, gente. Tem até. Ô, garcinha. Oi, gente. E o mato tá. Tem outro bezerro ali também, gente, ó. Acho que é esse bezerro aí. Outro bezerro. Aqui tem muita vaca aqui. É uma galinha aqui também, ó. A galinha. Tá vendo? E Dora tá alisando o bezerrinho. Vem, Lili! Ô, Lili! Ah, vai embora. Você quem sabe, Sofia. Ó, e a bezerrinha? Tchau, falou, bezerrinha. O nome dela devia ser Estrela. Estrela? Parece uma estrela. Estrela! Ainda bem que você tá de boa. Olha o tamanho dessa lagarta aqui. Lagarta? Cadê? Aqui. Gente, ó a lagarta. Essa lagarta é perigosa demais. O canal na... Na Roça Usadora Sofia mostra tudo. Olha até a lagarta. Olha lá, Sofia. Olha, gente, essa lagarta é muito perigosa. Ela... Queima. Meu pai já foi queimado por uma dessas, viu? Uhum. Isso é um perigo. Perigo. Olha o tamanho dessa lagarta aqui. Ainda bem que nós tá de bota. Vê. Tivesse de chinelo. Aqui. Aqui, ó, minha filha. Ah, é lagarta de fogo. Uhum. Tá vendo por que que é bom... Ai, Lili. Ó. Mordeu meu dedo. É por isso que é bom você estar de bota assim. Eu morro de medo. Aquele bichinho daí, o canal na Roça que sabe a Sofia mostra tudo. Isso não é planejado, não, viu, gente? Mostra tudo. Aqui é vida real, né, Cauã? Uhum. Vida real aqui, gente. Aí, ó. Tem que ter muito cuidado, por isso que é importante sempre estar calçado. Ó, calça também, tá, Isadora? É. Você está de short, eu também tô de short. Eu tô de... Eu também tô de short. Ô, mãe. Só eu tô de calça aqui, gente, ó. É. Ô, mãe, eu pensei em dar um nome pra aquela bezerrinha de estrela. Estrela? Vai ver se eu vou até Deus, né? Senão... Vai ver. Agora eu comprei uma coleira para aluno, para passear. Comprou? Só falta corrente. Agora Dora e Sofia vai tomar café. Eu também. Pai, tem que fazer uma dessa para você, aluno e menininha, a coleirinha. Café, Sofia? Tem café frio aqui? Tem, tá misturado. Queijo. Olha esse queijo. Esse queijo tá bom. Tá não. Tá temperadinho, Zé. Pega, Dora. Queijo. Tá fresquinho, né, Zé? Tá.
Fresquinho, gente, ó. Cafézinho da manhã, caipira mesmo, ó. Tá bom? Queijo com café, né, Sofia? Delícia. Vocês queriam morar aqui perto de Cauã? Pra brincar com ele? Ir pra escola junto? Brincar? Né, Zá? Já pensou, morando aqui, os três iam brincar junto, direto, ia pra escola junto? Cauã sabe mais que eu, porque ele mora, assim, numa roçona brava mesmo. Que é essa aqui. Lá em casa, assim, é roça, mas não é a roça igual aqui, né? Lá é pequeno, não é grande igual aqui, não tem rio por perto. Então, assim, é por isso que ele sabe mais do que eu. E olha a abóbora aqui. Moranga, né? Olha outra abobrona ali, doura de Deus. Essa tá abóbora. É gigante, gente, vocês estão vendo? Aqui, ó. Bem ali tem uma gigante. Bem aqui, ó. Uma abobrona. E aquela não é abóbora, provavelmente ela é uma moranga ainda. Ó, outra abóbora, Dora. Outra abóbora, Jesus. Outra abóbora aí, ó. Que linda essa abóbora. E aqui onde é que eles fazem a cachaça, né? Gente, eu quero agradecer a cada um pelo carinho de vocês, pela preocupação que vocês teve comigo. A gente já chegou aí nos 3 mil inscritos e continue se inscrevendo, compartilhando, viu, gente? Porque a gente já tá em rumo a 4 mil inscritos, né, Sofia? Uhum. Uhul! Muito obrigada, gente. Eu pareço ser baixinho, mas não sou não, gente. Ó, tô alcançando no telhado já. Ó, Sofia tá quase também. Dora já alcança. Eu sou baixinha. Então? Quando eu crescer, eu vou ficar mais maior que você, mano. Olha que lindo. Ó, dois lá embaixo, ó. A galinha só vive botando aqui, gente. Toda vez que eu venho aqui, a galinha tem um ovo aqui que as galinhas ficam botando. Tô brincando. Elas botam pra todo canto. Não é possível. Todo canto tem um ovo. Na roça, tia Zá, todo canto tem um ovinho. Eu lembro, gente, que eu vim aqui mais minha prima, quando eu era menor, e ficava só procurando ovo mais ela. Aí eu achava um monte, mas Kindle. Botam bastante aqui nessas lenhas aqui. Aqui mesmo tem um ninho, mas não tem ovos. Aqui, gente, uma gata uma vez já pariu aqui, gente. Daqueles gatinhos lá que Patrícia sempre mostra pra vocês. Aqui tem ninho, gente. Ó, os ovos. Dora de Deus, aqui tem um riachão de ovos. Gente, tem vários. Sua avó capaz que não sabe dessa aqui, não. Gente, olha quanto que é ovo. Tem um, dois. Tem um tanto. Depois na sala de sua avó que nós achou. Meu Deus. E Dora vem com ovo ali. Você tá doido? Nós achou aqui sua avó, capaz que eu não sabia. Agora bora lá entregar a vovó e o ovo, né? E falar que é o da ninhada cachorros, né, mesmo? É. Nós tá entregando, vai entregar o ovo lá, né, gente? A gente pegou. Pai. Ovo. Não. Pega todos os ovos. Dá um. Pera aí, Sofia. Deixa eu pegar essa aqui, ó. Ele dá dois pra Sofia. Olha o ninho, gente, é bem fechado. As galinhas caipiras botam os ninhos super escondidos. Não deu pra ver, não, gente, mas é, tem um ninho lá, viu? As galinhas, gente, ó. As produtoras dos ovos. Gente, agora meu avô vai tirar leite e nós vamos mostrar pra vocês. Vai pegar a vaca ali. As vacas estão ali. Será que essas vacas não estranham? Estranham? Essa vaca é brava, vovô? Mansinha, né? Essa vaca aí é mãe dessa aqui, ou avô?
tirar aqui a visão. Olha o que, que minha mãe acabou de preparar aqui para Sofia. Vocês lembram que aquele dia que o escorpião picou? Não deu para fazer o que a minha mãe fez aqui agora. Mas hoje nós fez. Olha o que, que é. Bolo de chocolate. No caldo de chocolate. E granulado de chocolate. Tudo de chocolate. Só faltou a vela ser de chocolate. E foi você que pediu mamãe esse bolo? Sim. Como que você falou com mamãe? Faz esse bolo. Falou, mamãe, gente, faz um bolo de chocolate pra mim. Não foi? No meu aniversário. E, gente, minha mãe é uma confeiteira. Oh. Ela faz tudo muito bom, gente. Eu é uma tô... delícia. Tá uma delícia. Meu pai também é um... É, como é que fala? Padeiro, confeiteiro. Padeiro, confeiteiro. Nossa. Eu só invento, Dora. A gente só inventa moda. É. A gente, como é que fala? Improvisa as coisas, não tem de um jeito, faz de outro. Gente, a Bela é de um ano, porque Sofia fez um aninho dela aqui, né? Aí minha avó... Há seis anos atrás, né, Zá? Zá tá ali colocando leite, ó, pra me levar. Aí minha avó guardou, então nós vamos usar hoje, porque nós esqueceu a outra. É, então nós vamos cantar parabéns pra ela. O bolão ficou bonito, hein? Nossa, já tá com... E tem um convidado especial pra esse aniversário. Gente. Cauã já foi lá na casa dele, tomou banho e tornou voltar. Uhum. Gritei ele pra vir cantar parabéns aqui pra ela. É só uma coisinha simples, né? Isso aqui é só pra não passar em branco, né, Dora? Vai ter que ser rápido, vamos. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva, Sofia! Viva! Ela já apagou. A Bela apagou sozinha. Não deixa, não. Aí. Vai cantar rapidinho. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Põe de novo pra ela acender. Agora você só vai soprar. Só pra ela soprar. Chega pra cá pertinho. Espera. Sopra. Sopra. Poder gastar a vela no bolo. Aê! Ficou linda. Agora pode comer? Você tá doida pra comer? Mais importante, né, Sofia? A velhinha de um ano dela. Puxa, não sabe. Chega de pertinho aqui, vamos embora ver a consistência. Tá escuro. Vamos ver a consistência desse bolo, gente. Ó, vai derramar a calda. Olha. Corta um pedaço de bolo. E agora vou pegar. Tá derramando. Uau! Agora, nossa! Agora pra pegar tá difícil. Nossa! E pra pegar, gente? Pega com a mão. Mão? Quebrou. Pega uma colher lá, Dora, um garfo, sei lá. Uma colher melhor. Olha isso, gente. Pra quem que vai ser o primeiro pedaço, Sofia? Vai ser. Você vai dar pra ele? Vou colocar calda aqui pra ele. A Dora conseguiu. Dá ele. É porque é o priminho dela que ela brincou muito hoje, gente. É por Quer isso. Quer ver se meu aniversário vai ser? Eu agora eu vou pedaço. Falar se tá gostoso. Quer ver? Olha lá, filma a Cauã lá experimentando o bolo. Muito bom, tá aprovado, viu, Patrícia? Tá aprovado? Uhum. E o segundo pedaço, Sofia? Pra quem? Dora. Pra Dora! Quebrou o garfo. Tá bom. A cara dela, obrigado! Tipo assim, né? Deu obrigado, Dora? Deu. Como é que ficou? O bolo ainda tá morno, ainda. Tá. Tá quente o bolo? Tá quente? Tá bom. É porque, gente, nós vamos ter que ir embora. Por isso que nós vamos... Tu cortou logo. O terceiro pedaço. Ai, pai.
Vovó. Vai lá, lá ela. Agora vai lá mostrar ela pra ela ver como, pra falar como é que ficou o bolo. Todo mundo tem que falar. E esse? Assim. Agora vem. Obrigado. Seu pai ficou derradeiro. Ficou bom. O pai dela já comeu da outra vez. E pra você? Isso é pra quem? Papai. Pra papai? Uhum. Nossa. Obrigado. Muito bom. De nada. Vou gozar. Põe de lado, não? Agora o último vai ser pra mim, né? O último vai ser pra Sofia. Vou botar no roncão, não. Aí. Experimentei agora, Sofia. Vem dá pra ver. Eu fiz o primeiro e Dora com o segundo. Esse bolo foi muito simples, mas feito com muito carinho, gente. Quando a gente faz as coisas com carinho, né, Zá? Com muito amor. Pode ser simples o que for. Ficou bom. Ficou bom? Era assim que você queria? Molhado, Dora tava dormindo, você acordou? E aí, mozinho? Bom. E agora a gente já acabou de gravar um vídeo ali, né? Fazendo slime, né, gente? Minha mãe gosta dessa parte, mas... Gente, a gente acabou de gravar um vídeo ali. Se vocês quiserem ver, vocês vão lá, viu? Depois que acabar esse vídeo. É. Fala alguma coisa? Oi, gente. E agora a gente vai fazer o quê? Finalizar o vídeo. Não! Brincar de esconde-esconde. Isso, gente. Então, bora lá, quem eu conto? Olha. Agora, gente, bora lá. Olha a Lili. Tá quietinha ali. Acordou. Vamos quem vê quem eu conta? Eu mais você, né? Que Sofia fica espiando. Mas Sofia, de qualquer coisa, ela vai esconder. Bora lá. Pá. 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 Ipa. Eu nem falar ipa. Pá. Ipa. Vai? Vou assim já. Peraí. Ipa, pá. Dez, né? Ipa, pá. Ipa, pá. Ipa, pá. Ipa. Você ganha. Você é o pá? Oh, agora, peraí. Eu tô confundindo tudo. Você é o... Você é o conta. Gente, é contar. Eu sou... É contar até quanto? Até 50. 6. 50. Rio. 1, 2, 3, 4, 5. A gente tá escondendo de Dora já, gente. Thank you.
ganhamos de Dora e agora ela conta de novo. Bom, gente, nós já estamos em casa. E, gente, foi muito legal nós ter ido lá na roça da minha avó e do meu avô, né? E também foi muito legal brincar lá com meu primo Cauã, né, Sofia? Uhum. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. E tchau, até o próximo vídeo. Tchau. Um grande beijo e abraço.